percebi, tá? Tentei pegar a refrag, mas não deu. Scanning. Do lado! Mano, tem um lag pra mim do lado. Drone aí, drone aí. Tem lá no fundo, lá no fundo, lá no fundo. Freezer, freezer, freezer. No longer in your possession. 5 seconds. The diffuser has been recovered. Nossa, peraí. Caralho, pegar plantava. Demoraram muito pra entrar. É, Pedro. Era só você pegar e plantar, mano. O Morris sim tava marcando a ligação. Demoraram muito pra entrar. Pra avançar. Pior que eu nem mexi na minha Twitch, vacilei. Isso aí. Fala, mano. Dá mapa? Tem, pega a Kali. Pega a Kali, Henrique. Deixa o Jace de Termite. Ai, calma. Se fosse em ranked, eu te matava, parceiro. Fala tu. Você vai. Você vai. A Kali. Sabe a parede do Mongol ali? Uhum. A Kali vai. Se tiver bench, ela vai e coisa pra você tá com esse. Vai, tô de terma. Ele vai defender a padaria. É, pode falar, né, o Teixeira. É, ele já pegou até o dock dele. Pegaram o Kessler, pode falar. Eu esqueci desse fato. Mas tem champ do outro lado. Bem, champ. Também, também. Eu quero solar o Kessler. Já tá bom. Esse João foi solado de uma maneira, o último round, eu dei uma bala nele. 5 seconds to insertion. Ele só tem time, mano. Ele na bala não é tão bom, não. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Cuidado da cara na cozinha. Teixeira tá ali. I'm changing max. Vem, cara, Natal. Nossa, o Bobé ainda falou. Mas eu nem tinha dado a cara, ele que veio, mano. Perder uma Kali, mano. Olha, Jäger de costas. Ah, é fundo do corredor, fundo do padaria lá, mano. Olha onde tá esse dock. Changing max. Pegando todo mundo com esse dock, mano. O Teixeira fez 5k, eu acho. Ele pegou todo mundo com o dock, mano. Não, não importa a cara na cozinha pra ele, que ele tem total vantagem na cozinha. Ele só joga no Free Fire.
abre por cima. Pode dar cara pra ele, mano. Você ainda falou. Eu subi ali no carro, na hora que eu vi que ele me viu, eu já agachei, tentei mudar play. Não, eu tava atrás do carro, só que ele veio no preparo, eu não esperava. Então, não adianta, por causa que vantagem ele é totalmente dele, ele tem cover e é só ele mirar em um lugar. Vocês tem tipo 30 lugares pra mirar, tá ligado? Ele pode parecer agachado, deitado, em pé, atrás do PCzinho. É, vocês é só atrás do carro. E é só ele entrar no preparo. Ali só tem dois pixels pra você pegar ele, atrás do carro ou em cima do outro carro aqui. Mas ele já sabe, então ele marca os dois. Ele faz essa play desde 1900 bolinha, ele nunca vê ele perder. É mesmo, também não. A aba não vai cair. Não conheço ele há tanto tempo, mas é bem isso. Toda vez que nós jogou, ele pega ali e já era. Até no campeonato, mas catou uma vez no campeonato, mas catou um time bom pra caralho, eu nem lembro quem que era. Aí ele conseguiu defender ali, aí ainda. Então. 5 seconds. Ele jogou contra o T-Cast uma vez, contra o T-Cast ele conseguiu defender aí também, matou o Souza, o Luiz. Você já jogou contra o Marco Doidão? Acho que vai ficar mais visível a parte do PS5 principal, o competitivo do PS4. Console, né? É, no console. Drone de Natal? Drone? Natal acho que não, mas tem um cara... Quem tá dronando? Copa, esqueci. Lá no finalzinho, tá ligado? Na sala do lado daquela goia. Obrigado. Tá pra escada branca, cuidado no corredor. Deixa eu ver, tô dronando aqui. Tá aqui nosso alfão correu. Tem dois. Corredor branco, foi pro Natal. Natal ou banheiro, o Leis não desceu. Desceu, os dois desceu, escada branca abaixo, os dois. Saíram da escada. Tá suando. Ah, ai, caralho. Meu, aí trocou. Foi mal. Ah, escada branca, mano. Tem que dar a rotação dele, pô. Aí, no pô. Down to one friend. Direita. Ele tá deitado. The diffuser has been secured. All friends have been eliminated. Nossa, agora meu safe, foi mal. Nossa, o jogo foi solado. Mano, eu não consigo jogar bem com essa SMGzinha, velho. Achei em cima, né? Eu pego. O João vai de volta, ele vai picar, mano. Ele vai ficar. Sempre quando ele é lá em cima, ele fica esperando ali naquela garagemzinha ali da escada branca abaixo. Pode pá. Ele põe câmera e ele fica esperando. Ele vai ficar por ali provavelmente, velho. Acho que é só ele que tem o elite da Valk do outro lado. Ou o Teixeira também tem. We need to locate a bomb. Teixeira tem todos os elites.
E dá um salve no Greguete também, eu vou perguntar se ele vai fazer aquele bagulho de maracujá. Não vai, filho. É, vai, vai sim, eu vou mandar mensagem pra ele, porque ele falou que quando eu encostasse lá ele ia fazer. Ele falou que ia fazer, sabe? Terça-feira ele falou que ia fazer. Falta ele lá embaixo, essa é o câmera na padaria. É, o João tá de volta. Ele vai jogar a câmera na padaria. Aí, ó, jogou a câmera. Aí, ó, a mesma câmera. Relaxa, meu tempo, vou fazer uma coisa. O cara tava aqui, cara. Não peguei. You must recover the diffuser. Nossa, filho. Tomei uma sopa. The diffuser has been secured. Virou. Ela vai dar. Nossa, essa explosão acabou comigo. Aonde? Mano, explodiu alguma coisa perto de mim e de repente. No C4. De repente minha câmera começou a me. Caíram no Mary Jab. Sabe? Ah, mano. Tem um cara no Natal. Tem um cara piano no Natal. Deixa. Tem um Natal mesmo. É o João e o Pablo, é o João e o Pablo, mano. É um negócio, é um, tá um lá no final do bombê, tá ligado? Uhum. Aí mesmo, Bucky. Cuidado se eles rotacionarem você. Natal não deve ter mais ninguém, ô Tommy. Só, cuidado com o corredor só. Acho que deve estar um Freezer. Vou dronar, mano. Não tem, dá pra dronar. Changing mags. Eu acho que o João tava embaixo, mano. Ó, oh, Freezer não tem ninguém. Ah, escada branca. É o João. Planta. Esquece, Henrique. Vai planta que ele marca só. Ele foi pro Natal. Nossa, tá plantando aberto. Lá tem Arjeb. Caiu no Arjeb. Vai plantar. Ah, boa. Nossa. Ele ainda me matou, mano. Você tava sendo avistado, ele abriu pra fire. Mano, tava plantando pra frente, na frente do Natal. Cuidado essas horas, planta tipo, sempre quando você não sabe onde o cara vai, planta sempre escondido. É, mano, atrás do Bober, atrás do Bomb com o cover ali do. Tá, da mesinha do e da coluna. Não mostra, né, os pontos, eu esqueci, mano. Caíram duas vezes no Arjeb, aí eu só me liguei porque. Ouvi o barulho. Botei as abadons pra mamar esse round. Peraí, já volto, vou pôr a camiseta ali. Ah, é lógico, ele dá o mesmo. Você não cuida nem da sua barba, vai cuidar de um husky. Quem tá falando com você, ô Frito? Nossa, tá tudo Mas cuidado com o Doc, caralho. É, não dá cara. Quero ver da cara aqui. Eu nunca dei a cara nesse jogo, né? Nem eu, então não sei o que o cara tá falando aí, filho.
Ô, família, esses caras nem é bom. 10 seconds to go. Não, eles não são bons mesmo, não, eles são ótimos. 5 seconds to go. Tira a Teixeira dali, mano. Nada que não dê pra lá. É, e eu daqui tá suave. É que Teixeira ele joga pra caralho, né? Eu não jogo porra nenhuma. Reloading! Não dá cara, tá? Só pra deixar registrado. O Godoy tá se mexendo? Tá. Eu vi me tirando no carro lá. Passando. Jäger cozinha. Capelaria ninguém. Excepção ninguém. Jäger foi pro freezer. Voltou. Bar ninguém. Última é Capcom, hein, família. Restaurante ninguém. Não, não é Capcom não. VIP ninguém. Dá pra entrar pra aqui, você. Tem um cara em cima. Não. Engole ele, mano. Sobe. Aonde, Godoy? Desceu escada aí. Ah, roubou meu kill, mano. Foi mal, tomei um susto, Henrique ia morrer, velho. Né? Matou, matou. É louco, Henrique nem clica. Sou lá. Boa. E chegando, perdeu padaria, mas saiu da padaria. É bala. Bela, Godoy. Ah, não, velho. Aonde? Vai, é só o Bench, só o Bench. Esquerda, mas esquerda. Não. Ah, não. Cadê o plant no outro bomb? Nada. No outro? No outro, no calma, outro. Calma, calma, calma. Vai pro outro. Ah, não. Meu Deus. Meu Deus do céu, velho. Pode entrar, Termite. Entra e planta no cover. Corredor. Boa. Boa. Op 4 eliminated. Mano, duas vezes entrar na minha frente. Eu engoli esse bench, velho. Não perde ferro, não perde, velho. Mano, eu vou entrar em depressão, velho. Tô com a vontade de mijar da porra. Eu tô com de cagar, pai. Eu tava cagando, os caras falaram, começou aqui. Eu falei, ah, não, pai. Eu tô com fome. Eu ainda mandei mensagem pro Henrique, ô pai, quando começar aí você me fala. Aí aparece o do Godoy me ligando, eu falei, ah, não, não. Preciso tomar banho. Deixa eu pegar a Nomad. Eu só quero que... A Feral, eu só queria clicar essa play. Não, é café. Café eu não perco. Já que tá próximo, que a gente vai ganhar esse daqui, hein? É. Fiquei falando muito, aí Deus me castigou. Jogou muita amarra, né, pai? Joguei muita aí o Big Bang não aceita, parceiro. Aí não dá, né, mano? Coitado do Teixeira. Pior que ele me mandou mensagem ainda. Pô, oh, ele fez o 5K e ele me mandou mensagem. Dá a cara aqui de novo. Mano. Ele roubou minha kill esse filho. Ó, ele tá fazendo a mesma coisa. O fone ele continua invertido. Oxi. Ah, você tava escutando invertida e você inverteu o fone que você tava ouvindo invertido. Eu continuei escutando invertido. Invertido. Caralho, isso é um gênio, na moral, João. Olha o Les aqui, ó. You've located a bomb. Make your way to location and defuse it. Acho que ele vai ficar aí. Ah, barricou. Watching through. Eu queria muito ter finalizado o Henrique, mano, que eu ia ficar fazendo drop shot. Eu ia ficar dançando. Domina a bar de novo. Drone, Henrique, drone, Henrique. Calma, calma. Deixa o teu drone, marca aí, vai.
Recepção ninguém, mas colocaram o Kessel ali chapeleira, mano. Corredor, bar, o Henrique. Legend tem. Ele tirou a cara, ele tá aqui. Legend tá aqui, ó. Ele tá bar. Será que tem cara em cima? Acho que tem. Come esse Legend aqui, rapaziada. Come esse Legend aqui. Come o Legend aqui. The diffuser has been secured. Tem cara corredor? Ah, só o Teixeira que tava lá na padoca. Tá lá, tá lá. Puta que eu paro, eu dei dano nele. Solado, mano, solado, pai. Vai, eu acredito. Ó, aqui na ligação padaria, ó. Foi corredor. Tem drone, Pedro? Dentro do bomb. Ai. Ah, olha o time, mano. Tava na cara dele. Bend tá no outro bomb. Bend tá padaria, Ash. Bem atrás do reforço. O Bend tá atrás do reforço aí, eu acho. Tá abrindo. Ah, mano, atrás do bomb, Henrique. Caíram na nome, corredor. Nossa, Pedro. Pedro, com 29 balas você quer carregar? Boa, Pedro. Vai, é só o Bend. Come o bomb, Pedro, direito. Boa. Boa, time, vamos, pô. Excelente. Ainda bem que não foi isso mesmo, que ganhou. Você é louco, dá pra clicar contra o Teixeira não, velho. E voltamos. Bora ver. Eu já vi uns 3x0 virar 5x3, hein? Mas aqui é 7, né? Isso que é foda. Então. Calma, velho. Cara, olha o martelinho, você tá gripado? Por que, caralho? Não, ele mudou o fone. Tá mais estranho, né? A voz dele é diferente. Ai, meu Deus. Ah, oxi. Quiser mudar, pode mudar, pai. Eu vou mudar. Você vai mudar? Ah, então pra pegar. Vou mudar porque não tá dando não, pai. Pega um suporte. Não dá cara, Henrique, tá? Você é suporte. Vou tentar, pai. Henrique. Cara pra dar cara com o suporte, mano. Com qualquer coisa, esse bocô. Ó, é isso que eu falo, mano. O Henrique Silveira matou dois caras, dois fui eu, mano. Eu não clico contra ele. Quase que eu matei alguém. Tô clicando contra ninguém. Relaxa, Godoy. Já levei dois. do nosso time. Nossa, mano. Acabou. Cara, não. Top 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Sou ousado de marcar spawn ou não? Pegou o drone. Top 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Não é possível, louco. Tem drone na sala. UI deployed. Pô, tô com vontade de mijar da porra! Evil eyes are ready. Eu ganhou, graças a Deus. Pensei que eu tinha perdido 2 mil pontos. De novo, você volta 2 mil, cara. Lógico. Você já tá com quantos? Eu tô com quase 10k, velho. 10k você pega o controle, pega não? Não, acho que é uns 20, 25.
Mano, porque tava 7x7 pra Intense. Eu tô até tremendo, pensei que a Fairway tinha... 7x7 pra Intense? Não era empatado, não? É, tá mesmo. Ô, Doc, dá um... Aonde? Valeu. Tem telhado, clarabóia. Ah, tem dois embaixo, velho. Arma de corredor. Ah, é boa, velho. Tinha mais um dronando, Godoy. Eu acho que, ó, tem escada vermelha. Vai alguém pra lá, tá todo mundo aqui, pô. É, escada vermelha, Godoy. Escada vermelha, tô ouvindo. Olha, olha minha câmera, caso tiver alguém, ao sapão novo ou Natal. Tão dronando dentro do freezer. Que eu faço C4. Beleza, eu tô ouvindo. Tá mirando no Lesion Natal, mas ele ainda não foi pro Natal. Caiu o alçapão novo deitado, Godoy, tá deitado. Saiu, aonde? Saiu. Ele tá bem, tá bem atrás da mesinha. Saiu, saiu. Ele tá indo pro... Marcando a escada. Ele tá marcando a escada vermelha. Se tivesse, avisa. Tá, foi. Deu a volta. Bonia. Pode jogar, pode jogar, pode jogar. Era deitado, velho. Deitou, deitou, deitou. Pegou, pegou? Pegou, roubaram, roubaram. Boa, boa. Tava pegou. Escada branca, escada branca. Boa. Joga demais, Godoy. Puta que pariu. Excelente. Só play kill. Olha. Olha. Bravo. Meu Deus. Confia, Godoy. Confia, pai. Confia na C4. Bela calma. Bicho. Larga a mão de ser doente, rapaz. Puta que pariu. E aí, do arame? Arame, pega arame. O bagulho é seu. Troca, Pedro. Pega um bend. Você tem bend, Pedro? Ou vai, alguém vai marcar avançado? Tem, não. tem um bend. Então, então pega bend, aí. Vou ensinar pro João como joga de volta. Vou fazer um dockzinho porque eu tô meio bosta. Você tá meio bosta, imagina eu! Na passada o Henrique matou, o Maurício não jogou. Agora o Maurício tá matando, o Henrique não tá jogando. Para de jogar, Maurício, mano. Meu Deus. É. Quem mandou você jogar naquela outra? Ô, louco, cara. Ouviu, né? Falou que vai fazer um 5K. Aí vocês acordaram. Um 5K diferente. Pode colocar já? 5 seconds to insertion. Oh, fica 6-4 bomb, deixa ficar rotacionando. Keep it. Beleza? Op4 is located a bomb. Get ready to engage. Eu vou rotacionar, mas. Pedro, bota o bench lá no freezer. Bateu no peito e falou, deixa só eu. Vou tentar, né? Cadê o reforço aqui, time? Faltou, né? Eu ia gastar os meus dois. Eu também. Bem isso, mano. Agora nem vai dar. Matei termite. Reforça, reforça. Eu vou olhar a câmera. Aqui, Brano. Pode reforçar, Henrique. Pode reforçar. Pode reforçar, Henrique. Confia. Eu tô olhando a câmera. Reforça, caralho. Boa. Pedro, põe bem isso ali. Aqui na frente. Tudo bem que matou termite, né? Mas vai que o Pablo gosta de Jace. Tô marcando, Eco. Fica no drone, porra. Ó, oh, tão dronando no bolo. Caralho. Time, IQ 50 de vida. É. Beleza. Só marcar as portas. Matei Termite, Ashe, Bucky. Nossa, o sapato tá reforçado. Já volto.
sapão quebrou. Nossa, eu ia deitar agora. Eu ia deitar daço lá. Puta, ficar os dois aqui é embaçado. Aqui. Calma aí, deixa eu aparecer aqui que eu vou parar. Dá mais um, dá mais um. Você tem três, né? Boa. Deixa que aqui eu marco, Maurício. Pode pá. É que falei que tá tudo arregaçado, pai. Pode pá. Vou mirar o nome na padaria. Se vier padaria, você fala. Tá indo padaria. Tem uma IQ. IQ tá corredor. Marca, corredor, cuidado, né? Marca a caída do... Dá o sapão, cara aí. Tomei? Ah, beleza. Vamos, porra. Peguei o plant. Cafezinho, né, meu? Puta, pior que o outro foi cagar? E aí, rapaziada, dá onde, porra? Eu ligo pra ele. Leitura, leitura, leitura. Fireplace Hall Reading Room. Vou te jogar de vigil, posso? Obrigado, pode. Obrigado. Ah, suave, ele já. Eu tava ligando já pra ele. Corre, porra! Vai, vai, vai. Onde é o bombe? Leitura e lareira. Eu vi! Ô, vocês quase perderam assim, não tinha cara. Relaxa, pai. Eu rotacionei e peguei o punch. Primeira vez que eu tô jogando de vigil, hein? Desculpa. Qualquer coisa. Mas nem era clutch, mas tá bom. Abre tudo aqui, pajé. Dá tiro na cabeça assim, mais ou menos. Você tem bastante bala ainda? Se tiver, abre esse lado também. Tem cara aqui em cima, viu? Tava dronando. Vou forçar esse sapão. Vai mudar em Hengdong e Tchang. Tem treino. Cara. Janela trem. A play dos caras vai ser por cima, rapaziada. Padrão. Olha isso, João aqui. Cagou pra caralho, lá em cima. Lá em cima. Vai vir escada branca. Tô vindo quebrar arame. Nossa, mas ele cagou. Que câmera foi essa, Pedro? Eu? O que você viu? A câmera que você fez aí.
Que câmera que eu fiz, porra? Câmera à prova de bala, porra. Ah, tá. Aquela câmera ali. Bem merda, mano. Eu nem sabia que era aquilo. Fechou, fechou. Ah, pior janela bomba. Eu pago. Caiu, caiu, aqui ó, atrás, atrás, atrás da Ashe. Cuida dela, vem corredor. Puta, o Slash caiu só com trem. Ai, caralho. One friendly operator remaining. Tem trem. Acho que tem que no outro bombe. Ai, valeu. Valeu, valeu, valeu. All friendlies have been neutralized. Nossa. Nossa, cagou ainda, mano. Ah, caralho. Alguém vai trocar? Se não for trocar, eu troco. Não vou trocar, não. Vou jogar de Jäger. Vou pegar o Vigil, mano. Eu vi o Teixeira entrando ali pelo trem duas ou três vezes, velho. Ó, tem bastante subindo por escada vermelha e escada branca. Eles estão em... estão fazendo essas plays, assim. Da última vez quem subiu escada branca foi o Buck. Foi. E a Nomad subiu escada vermelha. Pode falar. Protect the bombs. Razor wire is deployed. New feed active. Mano, achei que não ia dar tempo que o Pablo ia conseguir plantar, mano. O pai jogou o fino, jogou o fino. Tem um reforço, só tem um reforço de lugar. ADS deployed and ready to go. Não, meu acabou já. Eu quero só ver o Teixeira mandando mensagem. Vem cá, eu lembro, eu lembro. Como você tiver de rapel aí? Hum? Tiver de rapel aí na nessa. Então, drone, ó, vai vir escada vermelha, escada vermelha. Nas suas costas, nas suas costas. Reloading! Valeu. Fico olhando as câmeras pra você, mano. Escada vermelha, time. Eu fico olhando qualquer um. Fico olhando todas aqui. Olha a câmera do alçapão novo. Tem vermelha, é sled. Tá indo Natal, tá indo Natal. Tô marcando, tô marcando.
Ah, tô me dronando, porra, vai se foder. Ah, tá do lado do charuto, caiu mais um vermelho. Embaixo do sapão, Rodolfo. Aquele coverzinho, atrás da coluna. Peguei. Ah, porra. Levou. Defuse tá comigo, Natal. Defuse comigo, Natal. Eu tô olhando a câmera, porra. Tem ninguém. Defuse tá aqui, Natal, rapaziada. Não entrega não. Relaxa, é o João, cara. Ele não vai ganhar clutch. Eu confio em vocês. Quinze segundos, é nosso. 15 seconds left. Não mesmo, ele vai ficar deitado esperando alguém da cara, filho. Sempre assim. Ele nunca tenta ganhar o clutch. Tá vermelho, só tô charuto. You've reached the time limit. Deixa eu ver aqui a mensagem que o Teixeira me mandou. Ele não me mandou mensagem. Godoy. Eu sabia que ele veio ali pela janelinha ali do trem duas vezes. Aí eu dei dois soquinhos ali na parede e fiquei exposto do outro lado. Ele me dronou duas vezes, viu que eu tava, continuei ali. Aí na hora que eu quebrei o drone dele, eu fiquei no pixelzinho de soco. Aí ele pulou a janela e morreu. Alguém vai fazer o sexto pick? Oh, não rouba meu dock. Então pega essa porra, pega. Passei jogar de dock, tá ligado? O cara tá mó depressivo aqui, mano. Que isso? Você vai mudar, ô Maurício? Vai ficar os quatro no bombe só o Godoy fora de novo? Eu vou mudar, velho, vou mudar. Deixa ele fora. Ei, Godoy, fazer... reforça o sapão lá. Smokezinho. Ô, Pajel, o Teixeira mandou você tomar no cu. Eu falei. Retardado, pixel de soco. Sulado, pai, sulado. Nossa, mano. Vai, fica igual o Godão entrando no lugar só, com o pau no cu. Mandei um áudio pra ele. Alguém quer que eu coloque o spray no lugar de você? Não, pai, na sua preferência. Não tem porta costa aqui, mano. Eu já usei meu filho. Eu também. 5 seconds and counting. Welcome men deployed. Quebra intel. Bomb located by op 4. Ele me mandou um mongoloide retardado, pixel de soco, mano. Pau. É, cozinha. Quebrou, tá dronando. Padaria, na verdade, falei errado. Padaria entrou tu... Não espota não, time. Padaria. Tomei. Ah, eu dei tiro, achei que era o João, velho. Padaria tem Ace e... Ash. Foi remote. Padaria tem dois Godoy. Peguei. Bala. Só o Pablo que tá no ping. Se alguém abrir no pré-fire, vai levar. Valeu. Ah, a Badon tá onde? Tem um Blitz atrás de mim. Ela tá ali na chapelaria. Chapelaria. Moleque de Blitz. É o João. Mano, mas chapelaria. Tardado, velho. Porta do bomb. Tá aqui, ó. Tá no ping. Deram dano. Esse tá aqui, ó. Esse no ping. Esse tá abrindo o bolo. Saiu. Padaria. O pixel dele. Joguei no corredor. Esse fa... Alguém bolo. Comeu o bolo. Ai, eu veio aqui. Tomei do Blitz. É. Muito bom pro Blitz.
Bolo, ele tá bolo. Foi pra trás do bomb, o Pablo tá pantrando no ping. Pegou, pegou, ele saiu, tirou a cara. Ele foi mais pra trás. Tem corredor. Matei. Abadão tá pra ali. Corredor, corredor, corredor. Henrique, me dá doc, doc. Tá marcado. Ui. No outro bomb, time. Ó, oh, Sled corredor. Ah, não dá, mano. Não dá, não. Isofia padaria. Valeu, valeu. Valeu, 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 valeu. Esse moleque cata blitz, cara. Na moral, velho. É, mano. É o João. Valeu, valeu. Ah, o Teixeira. Mano, precisa ser igual o Godan, entrar todos no mesmo round. Tá tirando no mesmo lugar. Ah, que pariu. Ponto, achei que era o bot do João, pai. Por isso que eu abri. Só aquele louco que joga de S. Por isso que eu abri. Você acha que se eu soubesse que era você, eu também teria ido na cautela. Faltou um bandit, né, família? Uhum. Beleza, vou fazer então. Essa você não vai rotacionar, não, Godoy? Não. Rotaciona você, Matheus. Que retardado, velho. Ele cata blitz. Na boa, velho. É o João, mano. Tudo torto, mano. Como é que é doente? E olha que o blitz tava miado ainda. Todo feio, todo doente. Eu dei dano nos três. Eu dei dano no Ace, no blitz e na Zofia. Porra, eu dei dano no Ace também. O arrombado não morreu. Ele não morre, velho. Secure the bombs. Nossa, é mesmo, né, aquele moleque lá, só pegava montanha e blitz, mano, mano, que chato da porra. Morri quase todo mundo nos rounds, hein, família, que isso. Os caras não faz play costa, já percebi isso já. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Position device. Place device. Be advised, Op 4 has located a bomb. Device activated. Doorway trapped. Device set. Stay clear of blast. Cata esse blitz na C4, velho. É play costa. Ah, que mentira da porra. Tão dronando aqui. Bela bala. Pode ir pra Pedro. Tô marcando com você aí, Pedro. Nossa, Pedro. Ah, eu tirei a cara. Fechou, fechou. Cara aqui. Felipe Dias. Achou. Peguei o Felipe. Ah. Abadão e mais alguém, sim. Caralho, Pedro, se você estivesse olhando a câmera, você me salvava, velho. Ó, biblioteca, ó. Ah, o Godoy já saiu. Nossa, mano. Que esse doente. Dá doc nele, dá doc nele, dá doc nele. Muito longe. Ele tá na porta. Marca ele aqui, ó. Agora já. Agora já. Muito longe ele tava, velho. Acho que dá pra vir, gente. Ele tá na porta da padaria, tá ligado? É, ele tá pra esquerda. Aí você tá direita, corredor. Claro, não, tá na frente. Direita. Calma.
É Abaddon e o Pablo. Um costa. Ó, entrou o Freezer. Entrou o Freezer, mano, sim. Entrou o Freezer, tá no corredor. Direito. Vai com o Freezer, mano, vai com o Freezer. Vai lá pro fundo, corredor VIP. Deixa ele fazer o jogo dele. Sabe onde ela tem carro? Se ela tá? Não, tá Freezer, mano. Ela tá lá dentro do bombe só. Fala, Maurício! Boa! Excelente, moleque! Caiu atrás, pai! Cuidado com a Claymer, pai! Tá na onde, essa porra? Vamos! Vamos, Maurício! Nunca perdi um clutch, caralho! Aê, Maurício! Você não jogou na hora que você jogou, filha da puta! Caralho, velho! Você não joguei, caralho! Joga muito, Martelinho! Joga muito, velho! Henrique, Henrique! Você falar o Martelinho tá aqui, pai, com o Pablo. Falou, Martelinho, é, o Pablo tá falou aqui. Que perguntou onde você tava, pai. O Martelinho tá aqui, pai. Aí, Henrique, já diria. Já diria quem? Meligene. Não. O que ele falaria? Que bolinha, Itália! Tá porra. Ah, o Pablo saiu. Ah lá, o Pablo saiu. É, ele falou mesmo que 10 horas ele ia ter que sair. Minha Nossa Senhora! Overtime! Achei easy, né? Crefe, que partida, hein? Bom, igual você diria, meus demais, amigos, demais, que partida. Você demais ali. Você que me errou Natal. Tudo, parça. Que nada, parça. Você errou tudo, eu fiquei com mais de metade da vida, mano. Não morri numa você mais pinou do que me acertou. Tá bom. Oi? Tome no nome, pai. Oi, Teixeira. Oi. É ruim pra caralho. O time joga com medo. Godoy você, tá pai. Mano, eu dei soquinho na parede. Eu ainda falei pro Godoy. Ah, mano, fica vendo o Teixeira me xingando. Mano, eu vou tomar no cu, mano. Pajé, o pajé. Eu ainda falei pros caras. Eu cantei a bola antes. Eu falei, se liga. Ele vai me xingar. Ah, então vocês querem fazer a desempate amanhã? Mauricinho compensou pela partida horrível, né, Mauricinho? Caralho, tentou sim. Você deu um pouco de TK, entendeu? Oi. Dei dois TKzinhos e ganhei clutch. Não foi clutch, mas ganhei a partida. Hein? Nice. É que o Godoy e o Mauricinho tava falando demais, mano. Cala a boca. Aí eu matei os caras. O que eu não joguei na outra, joguei nessa. Joga demais, pai. Quem vai sair? O cara tava com 30 de life, o Bandit, mano. Ninguém deu tiro nele. Eu não vou sair, não. Eu também não. Eu vou sair, você é louco, não tô jogando nada hoje, não. Vai sair? Que tem, parça? Você, mano. Você. Porra, Henrique, aí, velho. O João tava passando mais mal, mais tarde tu velho. Volta, hein? O João não podia ver o Godoy que ele morria pra ele, mano. O João tava tá tendo bom, que mano. Puxar Blitz, pai. Tá bom, hein? Eu vi ele puxando Blitz. João, o Godoy ainda falou, não mata e puxa a Blitz. Tio, o Godoy ficou em choque com o Blitz, não. Parece Siqueira, ele falou. Ficou pra baixo, é Zabadão. Tem que não fique de choque, um Blitz a meio metro de distância, até eu com um farol de milha na cara. Mano, eu morri com o Godoy duas vezes, Natal, no mesmo lugar, velho. Aham. E aí, Henrique, gostou da C4? Oh! Mas você volta, papai! Volta, papai! Agora o Teixeira falou que ele leva aí. Agora é X1! Tá, porra! É porque você acertou onde eu tava, velho! Assim, João me acertou um tiro e fala que eu tanco demais! Ele vai jogar com 4x4! Os caras vão sair! O Henrique vai sair! Que vai sair, pode ir um 4x4 ou fecha 5 e faz um rank? Henrique vai sair. Ó, o foda de fechar 5 pra fazer rank tá é que tem. Nossa, tio, eu vou muito, comer e né? Tomar banho, mano. Qualquer coisa vocês me ligam aí de start. É, você tá fedendo, pai. É que você abriu a boca, né, seu pau no cu. Me chupa, você morreu, solado. Não, mano, que pra caralho, tipo, a frente, o cara faz. Aí, mano, Teixeira. Você viu na hora que eu tava na chaveira ali que eu desci, mano? 4 negros, velho. Eu te deitei e aí o Pedro roubou minha kill. Mano, tá ligado? Não sei quem foi que me botou pra correr lá de cima, na hora que eu desci, eu falei, foi o Godoy. Me fudi.
Na hora que eu te deitei, eu ia ficar sambando na sua cara, mas aí o Pedro roubou. Vocês querem jogar rank nós cinco aí, já que sobrou só nós? Bora. Então bora. Vocês vão fazer o quê? Tinha um no corredor do Freezer, tinha dois ali na minha frente e tinha outro no canto. Ah, é. Vai chamar, né? Espera. Pode dar pare lá. Volta essa C4, viu, Maurício? Vai ter volta? Vai, mano. Falei, caralho, mano. Você não morreu pra você nenhuma vez, então tá bom. Eu tá... Falei, mano, fodeu. Mano. Teve uma hora que eu morri pro Pedro ali que eu puxei a pistola, velho. Que merda que eu fiz, mano. Essa barra não vai mais jogar? Vixe, se pá, eu não consigo jogar com o João. Tá sim, cara, nós tá jogando tudo junto, fi. Você tá com 254, tu. 5-0 pra mim, entendeu? Ah, boa. Mas quem vai ficar de fora? Ah, eu fico qualquer coisa. Você vai ficar, galera? Qualquer coisa eu fico. Se não se. Se ah, não der. Sei, velho. Vem com os caras aí, fi. Eu fico, fecha aí vocês. É, eu também ia tomar banho, né? Alguém tá. Vou tomar banho primeiro, depois outro volta e toma. É, verdade. É. Eu não tomo banho. Eu não tomo banho faz 3 dias. Vamos puxar, não, puxa. Porra. Então vai. Ui, caralho. Na hora que você voltar, eu tomo o meu. Já é. Já volto. Me manda foto, hein? Eita. Você quer que eu te mando foto mesmo? Vou te mandar. Mano, nesse mapa eu fiquei muito recuado, velho. Sai fora. Ô Tommy, oi. Claro que eu tava de slice de vídeo lá, nem sei como que te deu aquela bala lá, velho. Parça, eu falei ainda. Aquela bala foi muito cagada. Eu falei pros caras, mano, pelo amor de Deus, olha a bala que o cara me acertou, velho. Que tipo, eu agachei e tava atrás da parede, só que um tesquinho da minha cabeça ficou ainda. E o Godoy ainda lá e o Matheus. Eu tô vendo, Matheus.